Então, Jim, isso vai? Nem picam. O peixe deve estar a dormir. Quando a viagem acabar, juro que nunca mais como peixe. Já dei peixe pelos olhos. Um bifinho é que me apetecia. Um bife grande, cheio de molho. Que bom! Agora é que fiquei cheio de fome. Tem paciência. Aposto que te vai saber muito bem o peixinho que eu apanhar. Oh! O que foi? Olha para ali. Estás a ver aquilo? Ah, é uma jangada. E parece muito melhor do que a nossa. Vamos lá dar uma vista de olhos. Se quiseres, mas com cuidado, não apareça alguém. Sim. Parece abandonada. Olha. Mesmo assim, é preciso ter cuidado. Nunca se sabe ao certo. Nem vi Valma. Se a jangada não tem dono, podemos ficar com o que encontrarmos. O que é que tu achas? Se houvesse comida, era bom. Ah, está tudo encharcado. Não vale a pena perder tempo. Aqui não há nada. Espera aí. Que será isto? Deixa ver. Que será? É um relógio lindo! Lá isso é. Mas também não nos serve de nada. Mais devagar, Jim. Podem dar-nos bom dinheiro por ele. E está a trabalhar. Ouve. Não, não suporto ouvir o tic-tac. Faz-me sentir que tenho os dias contados. Ah! Que tolice, Jim! Esta paragem foi uma pura perda de tempo. Ora, nem tanto. Não te esqueças que encontramos o relógio e roupas em bom estado. Assim que chegarmos a uma cidade, vendemos o relógio e comemos um grande bife. Se vestirmos as roupas, vamos parecer dois senhores. Não sei se será boa ideia, mas a verdade é que temos de comer alguma coisa. Tu estás a pensar vender o relógio? Deixa comigo, Jim. Ah, lá está. É um hotel? É lá que costumam ficar todas as pessoas ricas. E de certeza que o hotel tem um restaurante. Vamos! Espera, espera um momento, Huck. As pessoas ricas já têm relógio. Não vão estar interessadas em comprar outro. O que é que te deu? Então não vens? Eu cá não entro. Não sabes que não é permitida a entrada a negros? Que disparate! É verdade, eu sei. Acredita. Porquê? Que diferença é que há entre nós os dois? Não insistas. Estamos fartos de falar disso. Eu não tenho os mesmos direitos que tu. Vai jantar e que o bife te saiba muito bem. Eu espero cá fora. Ah, isso não. Quero jantar, mas é contigo. Vá lá, entra lá para dentro. Está quieto, não me empurres!
desejas, filho? O meu nome é Huckleberry Finn. Estou aqui só de passagem. É que vou a caminho de Memphis. Sim, é uma grande viagem. Oh! Eu cá estou a gostar. Tenho é um problema e talvez o senhor me pudesse ajudar. Sim, em quê? O senhor é simpático e acho que posso confiar em si. Gostava que visse isto. Sim, é um relógio. Ah, foi um presente do meu pai. Ofereceu-lhe o presidente da Câmara da nossa terra quando ele fez anos. O meu pai era chefe dos Correios. Sim. Antes de eu vir nesta viagem, o meu pai deu-me o relógio e disse assim: filho, é perigoso um rapaz da tua idade andar com muito dinheiro. Hoje em dia não se pode confiar em ninguém e o que para aí há mais é ladrões. Leva este relógio e vende-o quando precisares. Fala com alguém que pareça honesto, mas cuidado! O meu dinheiro acabou ontem e por isso ando à procura de uma pessoa a quem vender o relógio. Compreendo. E o escolhido fui eu. Fizeste uma boa escolha. Não podias encontrar pessoa mais indicada nesta terra, meu rapaz. Fazemos negócio? Deixa cá ver. Não me vai dizer que não. Está descansado. Fico com ele. E quanto é que tu queres? Muito pouco, vai ver. Só queria o suficiente para pagar 2 bifes e um pacote de amendoins. Mais nada. Só isso? Tens a certeza? Claro, o relógio já é velho. Não ia pedir nada do outro mundo. Negócio fechado. Espera lá. Não é preciso que me dê o dinheiro. Eu como o bife aqui no seu restaurante. Tome. Ah. Então, estou à espera. Ah, sim, o bife. Criado, 2 doses de bife para este cavalheiro. Parece que conseguiu. É danado. Podes vir buscar-me à hora do costume. Sim, senhor. Senhor Filipe, a sua bolsa. Ah. $3. Então, como está, Sr. Howard? Temos uma ementa especial feita de propósito para si. Sim. Ótimo. Nesse caso, já pode mandar servir. Certamente, Sr. Howard. De seguida. Então, que tal estava a sopa, Sr. Filipe? Não estava má. Ora, ainda bem, fico muito satisfeito. Jorge? Hã? Eu queria mudar de mesa. Aquele rapaz incomoda-me, não tem maneiras. Hã? Oh, peço imensa desculpa. Ora, faça favor. Suponho que não és de cá. Pois vou dizer-te. Isto aqui é um restaurante de categoria e o mínimo que se pede das pessoas é que tenham boas maneiras. Isso é comigo? Claro que é contigo, malcriado! O que é que eu fiz? Você começou por aí a querer embirrar. Perdão, mas o que é que se passa aqui? Nunca fui tão insultado! O que é que foi? Não tenho dinheiro? É esse o problema? Vê como falas, é o filho do presidente da Câmara. Ah, é? Do presidente da Câmara? Hank? Sim, senhor. Hank, não viste a minha bolsa?
Como? A minha bolsa, viste-a por aí? Não, senhor, não, senhor, não o vi. Estás a mentir, me roubaste, não foi? Deste aí, anda! Não ouves? Sim, senhor. Onde está ela? Onde está a minha bolsa? De volta, ladrão! Senhor Howard, calma! Paga para a próxima, deixe-o lá, é um velho! Vai pagar, mas vou fazer queixa ao meu pai. Para casa! Sim, senhor. Que vaidoso! Até mete nojo! É o filho do presidente, não te metas com ele! Ei! Não se esqueça do outro bife! Oh! Nunca tinha visto um bife tão grande. Obrigado. Come, Jim. Regala-te. Ah, desculpa, Lily. Amendoins é que não havia no restaurante. Mas ainda tenho algum dinheiro para os comprar. Prometo. Então, não comes, Jim? Estava a pensar naquele velhote maltratado por um rapazelho. Quem é que o rapaz pensa que é? Não por ser filho do presidente. É o costume para ele um preto. Não é gente. Costume? Eu cá não sou como ele. Eu sei que tu não és como ele, mas não podes compreender o que a gente sente. Olha, vamos fazer assim. Deixamos esta cidade horrível e voltamos para o rio o mais depressa possível. Boa ideia. Não quero outra coisa. Mas... O que é que foi? O que é que tens? É que... Não ouviste o rapaz perguntar pela bolsa? Ouvi, pois. Deve tê-la deixado cair. Eu sei o que aconteceu. O velhote encontrou e escondeu-a. Ah, não posso crer. É ele. Hã? Estás à procura disto? Espera! Eu explico. Sossega. A gente não diz nada a ninguém. Só queremos ajudar-te. O Jim viu tudo. Calculo que precisasses do dinheiro para qualquer coisa. Mas não está certo roubares. Vai entregá-la a quem pertence. Está bem. Se te custa muito entregá-la, eu vou ter com ele e digo-lhe que a achei na rua. Onde é que tu moras? Não queres que chegue roupa ao pelo? Da carroça! Está quieto! O que está a acontecer? Venderam a criança ao mercador de escravos. Venderam-lhes o filho, pobre gente. Sim, sim, é terrível. É aqui que eu trabalho. Ana! O casarão? Entrem. Até quem vê, avô? Temos visitas. Este é o Hug e este é o Jim. É a minha neta, Doris. Olá, Doris. Boa noite, Doris. Muito prazer. Entrem, entrem. Venham, podem estar à vontade. Vou pôr mais luz em honra das nossas visitas. Gostava que ficassem por aqui. O meu avô vai sentir-se muito sozinho depois de eu me ir embora. Mas então tu vais-te embora, Doris? Pois vou. Vou-me embora amanhã de barco, não é, avô? Já arrumei as minhas coisas. Agora vou fazer café para todos. Com licença. Vou buscar água. Que simpática! Para onde é que a sua neta vai amanhã?
Vai apanhar o barco para ir ter com a mãe ao Arkansas. A mãe dela trabalhava aqui, mas o patrão vendeu-a. Foi há 5 anos. Ainda a Doris era um bebê. Desde então tenho tomado conta da Doris. Mas agora já estou velho. E se eu desapareço, ela fica só no mundo. E ultimamente tenho visto por aqui muitos mercadores de escravos, o que me deixa preocupado. Então, há poucos dias, soube que um escravo que trabalha aqui ao lado ia ao Arkansas fazer umas compras para o patrão dele. Se perco esta oportunidade, a Doris nunca mais volta a ver a mãe dela. Por isso pedi ao tal escravo que a levasse com ele. Mas a viagem custa 3 dólares. Uma fortuna para gente como eu. Fiquei sem saber o que fazer. 3 dólares é uma quantia que um velho escravo como eu não consegue juntar. Procurei uma solução para a minha Doris poder ir ter com a mãe. Era preciso que ela fosse, a todo custo. Nada no mundo me faria desistir. Até tinha pensado meter a Doris no barco às escondidas. Foi então que achei a bolsa com 3 dólares. Pensei que era a providência ajudar-me. A minha neta podia fazer a viagem descansada, mas agora já estou arrependido do que fiz. Hank, vamos remediar o teu erro e achar uma solução. É uma desgraça nascer escravo. Ai, o Sr. Howard! Hank! Hank! Vou já, patrão, desculpe. Estás a fazer, grande madraço? Ai! É um monstro. Ah, avô! Não admira que o filho seja um traste. Ouve. Ah? A bolsa pertence ao Hank e à Doris. O que é que tu achas? Isso não é coisa que se faça. Mas porquê, Jim? Deixa cá comigo. Escute lá, Hank. Hã? É o dinheiro para comprar a passagem de Doris. Mas esse dinheiro... Não se rale. Faça uso dele. O resto é connosco, não é, Jim? É, pois. Não precisas preocupar-te, Hank. Oh. Obrigado. Adeus! Adeus, minha netinha! Não se preocupe que eu vou para a espada, cuida das crianças! Dá muitas saudades à tua mãe! Vai ser feliz com a mãe. Ei, Jim, o que é que tens? Quero agradecer-te, Jack. És um grande amigo. Se toda a gente fosse como tu... Deixa-te disso. Agora temos é de arranjar trabalho para devolvermos os 3 dólares àquele parvo do filho do presidente. Pois é, cá por mim faço qualquer coisa. Olá! Hã? Sou eu! Olá! Ah, olha, viva! Não sabia que ainda cá estavas. Voltei cá porque queria pedir-lhe um grande favor. Não me peças outra vez o relógio que eu não te dou. Paguei-te com os bifes, lembras-te? Ah, não é por causa do relógio. Queria pedir-lhe que me desse trabalho. Hã? Trabalho. Estou a precisar de dinheiro. Faço o que quiser. Lavo louça, limpo o chão, qualquer coisa. Que é isso? Seja bem-vindo, senhor. Temos muito prazer em vê-lo. Pretende acomodações? Lá vem ele. Hã? Hank, por que é que paramos, hã? Estava à sua espera. Ah, és tu. O que é que tu queres? Não me faças perder tempo. Ainda bem que se lembra de mim, a propósito.
Isto é seu? A minha bolsa? Passa para cá! Encontrei-a no meio da rua e dei-me ao trabalho de lhe a vir trazer. Um obrigado não lhe ficava mal. Porquê? Só lá tinha uns trocos. Hã? Uns trocos? $3? Ah, queres gorjeta? Você vai ouvir-me. Eu vi-o maltratar este velho naquela noite. Agora peça-lhe desculpa. Não estás bom da cabeça. Não vou pedir desculpa a um escravo. Pode ser um escravo, mas é também um ser humano. Peça-lhe desculpa. Bom, vais devolver-me a bolsa ou não? Tome lá. Oh, apanhe-a do chão se quiser. Adeus. Ei! Espera aí! Pensa que vale mais do que os outros lá porque o seu pai é o presidente? Pois não vale nada. Está a ouvir? É um inútil sem coração. Pode ficar com o seu dinheiro. Adeus. Vamos para casa, Hank. Sim, senhor. Obrigado, Huck. Conseguia respirar com esta coisa à volta do pescoço. Mas se não fosse isso e o relógio, não tínhamos comido o bife. Pois não, Lily? É verdade, tens razão. Jim sente-se muito orgulhoso do seu jovem amigo. E a amizade entre os dois é agora mais profunda. Navegam de novo pelo rio, a caminho da Terra da Liberdade. Huckleberry, Huckleberry Finn, Huckleberry Finn.